Do paraíso para o mundo. É com muito prazer que compartilho com nossos amigos essa linda imagem dessa linda cachoeira em meio a esse paraíso, essa natureza linda com essa água pura e cristalina, hein? Olha só que coisa linda, meus queridos amigos. Isso aqui é ouro puro, meus amigos. Isso aqui é uma bênção a gente poder estar aqui compartilhando essa linda imagem com nossos queridos amigos. Obrigado, Senhor, obrigado. Olha só que coisa mais linda, hein? Olha quantas quedas de água essa cachoeira tem. E ela dá uns 20 metros de altura, meus amigos. Ela é bem alta, hein? Água pura, cristalina. E agora a gente precisa descer, né? Vamos caminhar porque eu estou bem longe de casa. Eu quero ainda fazer um outro vídeo aqui pelo nosso interior de Vale do Sol. Agora a descida é o mais complicado, né, meus amigos? Subir foi fácil, agora eu quero ver descer. Ainda estou aqui de tênis, né? Tomara que eu não caia aqui, meus amigos. Vamos descer com calma. A gente tem tempo, né, meus amigos? Estou aqui em meio a esse paraíso, trazendo essa linda imagem para os nossos amigos acompanhar. Obrigado, Senhor. Vamos indo devagarzinho porque eu preciso pegar a estrada. Eu quero fazer uma outra visita aqui nos nossos amigos e quero trazer muitas novidades. Eu tô quase me arrastando aqui, meus amigos. Eu tô quase me arrastando, olha só. Não é fácil, meus amigos. Olha só que linda imagem. Olha aqui. Tudo isso a gente tem que enfrentar, né? Para a gente trazer um conteúdo lindo para os nossos amigos acompanhar. Olha só. Tomara que agora a gente não caia, porque isso aqui é alto, meus amigos. Isso aqui tá liso. Eu acho que vou passar mais pela beirada. Tô gravando, eu tenho... Ui! Ui! Viu, meus amigos? Quase que o velho caiu. Meu Deus do céu, quase que eu fui, gente. O que eu tô fazendo aqui? Vamos cuidar um pouquinho, porque está liso para descer o sapato. Eu vou ter que caminhar pela beirada, meus amigos. Agora eu me assustei, amigos. Olha só, preciso descer aqui. Eu posso entrar aqui no meio do mato, mas está muito fechado. Eu quase me esborrachei aqui, meus amigos. Também, olha só, pura folha caminhando em meio a essa água. Só pode acontecer isso, né, meus amigos? E agora eu tô perdido aqui. O que eu faço? Eu vou passar ali, eu vou arriscar. Agora eu fiquei com medo, meus amigos. Tomara que eu não caia. Isso aqui vai dar uma queda tão feia aqui para baixo. Vou passar pelo mato, meus amigos. Vou passar pelo mato aqui que é mais seguro. Agora eu fiquei com medo. Quase caí aqui. Depois que cai não tem mais volta, né, meus amigos? Vou ir me agarrando aqui pelos galhos. Daí eu acho que eu vou conseguir descer. Vamos fazer devagarzinho. É muito liso aqui, meus amigos. Para subir até foi fácil, agora para descer é o mais complicado. Mas vai dar. Eu tô descendo quase me arrastando aqui, meus amigos. Ai. Agora ficou um pouco melhor. Maravilha. Olha só, isso aqui não é fácil, meus amigos. Ainda mais para mim que tô com problema no meu joelho. Subir, como se diz, todo santo ajuda, né? Para descer. E essas folhas aqui, meus amigos, eu quase caí, meus amigos. Olha só. Tem muita folha, muita limo da água, né, meus amigos, em meio a essa natureza. E a gente vem caminhando e quase que eu caí. Se eu fosse cair lá de cima, eu ia parar aqui, com certeza ia acontecer alguma fratura em um osso. A gente não ia conseguir
suportar. Vamos olhar aqui o que o pessoal faz aqui. Olha só, meus amigos, o pessoal fazem carne aqui, hein? Olha só. Sistema antigo, meus amigos. Eles fizeram aqui uma churrasqueira, olha só, com rochas. Aqui em meio à natureza, já aproveita. Ali tem uma isca de abelha jataí amarelo. Com certeza deve ter muitos espalhados. Vamos passar ali porque o meu capacete está lá embaixo. Depois a gente vai finalizar esse vídeo. Vou fazer um pouco mais longo para aproveitar um pouco também, já que eu quase caí aqui, meus amigos. Isso aqui é um verdadeiro paraíso em meio à natureza. E a gente se sente criança, mas a gente não é mais criança, né? A gente já tem um pouco de... Olha só. Quase que caí, meus amigos. Obrigado, Senhor, por nos abençoar e estender aí a mão novamente aí. Que não aconteceu nada aí. Quase que eu caí. Quase que eu ia me machucar, meus amigos. Aí ia ficar complicada a situação. A gente aqui no meio desse paraíso, como a gente ia sair daqui, né, meus amigos? Vamos pegar o nosso capacete e vamos agradecer por mais essa oportunidade de a gente estar aqui. Olha só, que imagem linda, hein? Obrigado, Senhor, por nos permitir estar aqui realizando esse lindo vídeo para os nossos queridos amigos. Foi por quase que eu caí. Faltou isso aqui, meus amigos. Mas chegou a levantar o boné, meus amigos. Eu fiquei com tanto medo. Eu achei que eu ia cair, não ia conseguir mais me segurar. E daí cair sobre essas pedras aí. Tava complicada a situação. Vamos ficando por aqui. Fica aí mais uma linda imagem. Obrigado, meus amigos. Venha seguir a página.